Oi, boa noite. Olha, gente, que legal. É hora de dar tchau. Tchau. Boa noite. Na chácara nós estamos. Olha. Lógico que tem. Olha, mãe, mãe, dá um tchauzinho. Tchau. Tchau, tchau. Fala com os amigos. Nós do norte. Ô, Vic, pega um café pra mim lá, Vic, também, por favor. Olha o fogãozinho ali. Meu Deus, esse fogão é um fogão muito louco, gente. Ai, que legal, gente. Nosso final de semana foi assim. Beijos, tchau, tchau.